Olha, e vejam que absurdo. A polícia tenta capturar o homem que esfaqueou uma mulher dentro de uma loja de conveniência aqui em Porto Alegre. O agressor foi identificado, teve a prisão decretada, mas está foragido. Imagens das câmeras de segurança mostram o momento desta covarde agressão. No interior da loja de conveniência, o movimento é calmo na noite do dia 15. Uma mulher entra e se dirige ao balcão, onde faz um pedido. Em seguida, um homem ingressa no estabelecimento e dá um golpe com uma faca nas costas da mulher. Ele foge, perseguido por um dos frequentadores, mas consegue escapar. O agressor foi identificado como Thiago Souza de Oliveira, de 31 anos. Segundo a família, teria sido diagnosticado com esquizofrenia e, além disso, faria também uso de álcool e drogas, o que teria se agravado a sua situação psicológica, provavelmente. A mulher não conhecia o agressor. Segundo o depoimento dos familiares na polícia, Tiago estava irritado por ter apanhado em uma briga. Ele saiu de casa armado com uma faca, disposto a atacar alguém. Após a agressão, a vítima teve que passar por uma cirurgia e correu o risco de ficar paraplégica. Agora está se recuperando em um hospital em Porto Alegre. A faca ficou cravada nas costas da vítima, perto da cervical. Segundo a delegada de homicídios, Tiago é morador do bairro Santana e tem um perfil violento com vários antecedentes. O que nós verificamos nos seus antecedentes é que ele possui uma reincidência em crimes de ameaça, lesão corporal, desobediência, dano, furto e roubo, além de posse de drogas também. Tiago teve a prisão preventiva decretada e está foragido. Qualquer informação sobre o agressor pode ser dada pelo fone 0800-642-0121. Todos nós estamos extremamente preocupados em razão de que tememos que essa pessoa possa vir até a ter um novo surto, enfim, atacar outra pessoa.